Olá pessoal do canal, bem-vindos! Hoje eu vou fazer Nerd fazendo slime. Então, bora começar! Nerd fazendo slime. Então, gente, eu estou aqui para fazer uma slime. Oi, peraí. Esse negócio era muito leve. Então, cara, que o peso da câmera era muito e o do objeto era pouco, caiu. Então, para fazer a slime, peraí. Você vai precisar, já explico, gente, que eu vou limpar meu óculos. De 50 ml de cola, eu fiz uma misturinha transparente com branca, tá? Assim. Então vamos misturar, tá? É 50 ml, tá? Para fazer a slime ensinada, tá? Vou misturar rapidinho. E nessa pepeta, meu nome é muito engraçado. Parece chupeta. Tá, vamos colocar uma gotinha. Gente, estava fechada. Vai ter neve? Não vai ter neve. Misture. E essa slime está pronta. Daqui a pouco eu já volto, tá, gente? Então, gente, o resultado foi esse. Ficou um pouco mais dura do que devia. Mas esse foi o resultado. Ficou um pouco mais dura do que devia, né? Deixa eu ver. Na verdade, ficou dura, mas tá grudenta, sabe? Aconteceu um pequeno desastre, mas já vai ser consertado, tá bom? Consertou, ó, super consertado. Pronto, tirei, só tem... É porque assim, viu, amiga? Primeiro, já estudou para matemática? Sim. É claro, né? A prova vai ser daqui 2 meses. Já! Então, se você gostou do vídeo, deixa o seu like e se inscrever no canal. Porque eu trabalho de verdade. Real. Grudou slime na parede. Gente! Mas é fácil de tirar. A gente espera. A gente espera. Então deu secar. bem trabalho, tá? Tá? Mas... E a cortina? Se você quer ver o próximo vídeo, deixa o seu like. Se nós completarmos 5 likes em um vídeo, De fazer 1000 likes, 10 likes, olha, nós iremos fazer a parte Nerd versus... a gente vai fazer o nosso primeiro teatrinho postado, né, Isa? A gente vai fazer Nerd versus... Desastrada. Sim. Como eu, né? Di, fala para as pessoas se inscreverem no canal e deixarem o like. Se inscreve no canal. E deixa o like. Viu? Até o Diogo tá pedindo. Gente, essa slime da Nerd ficou um pouco mais dura do que devia. E um pouco mais grudenta do que devia. Ficou confuso. Parece que